E aí galera, aqui é o Cadão com mais um vídeo de Heroes of the Storm. E hoje vamos falar sobre Lúcio, mais um herói do Overwatch. E é massa ver quão igual ele é do Overwatch pra tipo, idêntico, idêntico, idêntico. A Blizzard consegue fazer uns negócios que é muito nice. Tipo a Valyra, que é tipo Ctrl C, Ctrl V no Rogue. Tá? Então vamos lá explicar algumas coisas do Lúcio. Primeiro, ele não tem montaria, tá? É uma das coisas que é muito importante falar, porque ele não tem montaria. Em vez disso, ele consegue andar na parede. Enquanto ele tá andando na parede, tá vendo que você tem um indicador aqui, ó? Ó, um indicador de pezinho aqui, ó. Que é quanto tempo vai ficar o buff dele, porque enquanto ele tá andando na parede, ele anda 20% mais rápido, ok? Olha lá. Esse é o indicador de quem tá andando. Então você tem que dar um. Ei! Depois, ei! Certo? Depois mais um aqui, ei! Pra você ir andando pelo mapa, porque você não tem montaria, ok? Além disso, você pode passar por dentro de unidades. Então, digamos que as pessoas tentem te travar, você vai na parede e você passa por dentro deles, ok? Tipo o Derrak quando ele clica o W. Mais ou menos isso, ok? Então vamos às skills dele. Primeiro, o Lúcio atira que nem a Tracer. Ele consegue atirar andando, ok? Acho que a maioria dos heróis do Overwatch que atiram de longe, que tem uma mecânica de tiro assim, você pode segurar o botão lá no Overwatch. Vão fazer isso aqui no Heroes of the Storm também, ok? Isso é interessante por quê? Porque ele tem muita movimentação. Como a gente viu, ele pode andar 20% mais rápido na parede, tá? E as outras coisas que eu vou falar agora. Então vamos lá. O Q dele é aquela empurrada que ele tem. Então ele empurra as pessoas, tá? Ele dá um daninho e ele empurra as pessoas, ok? Super simples. E aí, o que que a gente vai ter? Lembrando que o Lúcio tem uma aura. Você pode ir trocando essa aura. Ele tem a aura amarela, que é de heal, tá? E lembrando que aqui embaixo aparece o número de pessoas que estão nessa aura. A amarela é quando você tá curando. Aí o W, ele vai trocar para de movement speed. Aí quando tá verdinho, se você ouvir a música é diferente, tá? O verdinho aumenta movement speed. Você tem base 15% de movement speed, tá vendo? É aqui o. Na aura, então se você tiver aqui, você e todos os seus aliados andam 15% mais rápido. E a cura vai curando um pouquinho, como você vê. É você e todos os aliados aqui dentro vão ficar curando, ok? Aqui, tá vendo? Mais um que tem um cara aqui dentro. Beleza. E o que que vai acontecer? O W, ele troca de uma aura para outra. Você pode ficar trocando na mesma velocidade do Overwatch, rapidinho, tá? Isso não tem cooldown. Vamos chamar aqui não tem cooldown, ok? Aí o que que a gente vai ter? A gente vai ter o seu E. O seu E tem 15 segundos de cooldown. E na hora que você solta, por 3 segundos, ele vai amplificar a aura que você tá. Então, vamos lá. Tá vendo que eu tô curando aqui? 56 por aí. Na hora que eu clico o E, ele vai subir. Tá vendo? 36, 36, 36. Entendeu? Não só eu, quanto todos os aliados aqui dentro vão receber um boost de 3 segundos de cura. E se eu tiver com essa aura de movement speed, eu vou para 45%, ó lá. E todo mundo aqui em volta também, tá? Lembrando, se você trocar a aura enquanto você tá com o negócio, funciona, tá vendo, ó? Tá? Você pode ficar invertendo nesse tempo de 3 segundos, mesmo que você troque de aura, ela ainda vai estar amplificada. OK? Isso não vai mudar em nada. Vamos à primeira ultimate do Lúcio. A primeira ultimate do Lúcio, quando você apertar R, ele vai pular, vai bater no chão, depois vai dar um shield grande para todo mundo. E esse shield vai caindo por 6 segundos, tá? Então, por exemplo, vocês estão vendo aqui minha vida, tá? Eu vou chegar aqui, vou clicar o R e. Tá vendo? Ele tá caindo pela torre e pelo tempo. Então, de novo, ó. Mesmo longe da torre, ele vai caindo. Tá vendo aqui? Ele demora 6 segundos para acabar. Ele tem cooldown de 70 segundos, que é relativamente bom, tá? E ele funciona para todo mundo que tá dentro dessa aura aqui, tá? Aqui, ó. Mesma aura do seu E, entendeu? Mesma, para você ter uma noção do tamanho, você usa a aura do E, ok? E a outra ultimate dele. A outra ultimate eu vi muita pessoa que não estava entendendo. Eu vou explicar para vocês. O que acontece? Tá vendo que eu tenho as duas auras, a de heal e a de movement speed, certo? O que que vai acontecer? No momento que eu apertar R, elas vão inverter para auras do mal. Vamos chamar em auras do mal, ok? Tá? Então aqui, ó, eu tô com a aura de heal.
apertei o R, ela também vai dar dano. Ela não vai parar de curar, só que ela vai dar dano. Aqui, ó, tá vendo? Ela tá batendo. Beleza. E se eu tiver com a outra, a de movement speed, ops, é nesse jogo aqui. Tá? Tá, é só herói. Vou colocar o herói aqui, esqueci. Bota os negros aqui. Bora, o Arfas, ele gosta de apanhar. Sai daqui. Ó. Bora, Joe. Ó. Tá vendo que ele tá super talento? E se eu trocar... Ó. Ó o dano, tá vendo? 27, 27, 27. Esse é o dano que dá nesta bagaça. Ok? É isso que faz a outra ultimate. Ele coloca a aura, uma aura do mal junto. Ok? Basicamente isso. Eu queria falar também de um talento específico dele. Porque o Lúcio, ele é um herói que possivelmente vai mudar principalmente o cenário, talvez, provavelmente o cenário profissional, vai, vamos falar assim. Porque ele vai ser bom, acho que em todas as situações, mas quando você tem um herói que visivelmente tem o potencial de... como é que eu falo isso? Vamos colocar, tipo, mudar o meta. Vamos colocar assim. Mas ele tem um potencial pra mudar muita coisa dentro do estilo de jogo dos profissionais, tá? E por quê? Eu já explico o porquê. Mas olha esse talento aqui no 16. Toda vez que eu ligo, o meu heal vai curar um adicional de 3% do total de vida da pessoa a cada segundo. Então, todo mundo que tiver dentro vai curar 3, 6, 9 segundos, porque vai ter basicamente 3 segundos, tá? O de vida. O que é muita coisa. Ó. Isso pro time inteiro. Tipo, não é pouca coisa. Fora o que vai fazer. Fora o que já faz. Entendeu? E uma coisa que vocês têm que entender do Lúcio, para as pessoas que assistem... deixa eu mostrar aqui uma coisa. Para as pessoas que jogam Overwatch, para as pessoas que já viram Overwatch profissional ou X, o que que o Lúcio tem uma coisa que é o que a gente vai ter acontecendo provavelmente aqui? Ele tem uma hora de movement speed. E o shield dele, ele fica 6 segundos. Então o que que vai acontecer? Muito provavelmente... Não só ele vai ser bom na defesa, mas pra atacar, tipo, você quer entrar dentro da base do cara junto com o cara, o que que você faz? No momento que você liga o seu movement speed, o seu time inteiro pula dentro da base e aí você liga o seu teammate. Então, tipo aqui, mesmo que a pessoa esteja correndo, a ideia é essa, ó. A gente chama o Joe. E... Vai, Joe. Isso. A gente liga os minions. Então, tipo, seu time tá aqui. Na hora que você resolve atacar, o time adversário não tem opção. Por quê? Porque você anda mais rápido, você entra aqui dentro, e quando você entra no time adversário, você ulta, e você está dentro do time adversário com um shield que você viu, que é basicamente o dobro da minha vida. Tá? O shield aqui no nível 20 é 3 mil, o que é um abismo, tipo, é muito shield. É tipo muito shield, tá? Então, assim, ele tem um potencial, tipo, imenso. Porque ele é um ótimo healer no Overwatch, não é à toa que 90% dos jogos tem um Lúcio, tá? Tô chutando a estatística, não vai falar, nossa, é 90 mesmo? Não. Mas é porque ele tem ferramentas, tipo de movement speed, que para as pessoas que jogam sabem que movement speed é uma coisa extremamente importante, e ele tem isso de base, e ele pode aumentar isso para 60%, se não me engano, é aqui. Ele tem isso, ele pode aumentar... O movement speed de pra 60% é só matar 5 heróis enquanto a hora de movement speed tá lá. Entendeu? Só pelo fato dele matar com essa hora 5 pessoas, tipo, a pessoa morrer aqui dentro, ele aumenta o movement speed pra 60, tá? Então, assim, eu acredito que ele vai ser um herói muito bom. Mas, tipo, muito bom. É possível que mude muita coisa aí no cenário profissional. Vamos ver. Vamos ver. Isso não importa. Não importa, aspas. Mas é isso que ele faz, tá? E agora a gente vai dar uma olhada no Merc.
Gente, então vamos falar sobre o novo Merc. O novo Merc mudou vários talentos, mudou mecânicas bases dele, tá? E eu vou falar aqui basicamente do por cima e algumas coisas que eu já vi que eu acho que devem ser mudadas. Vamos lá. Primeira coisa, o Merc tem mais vida, tá? Basicamente ele tem mais vida. Ele demora mais pra voltar no ovo. Quando ele morre era 5 segundos, agora é 8, tá? Uma das grandes mudanças. O ovo, o peixe, tá? Quando você soltava na torre, ele explodia. O peixe agora, ele toma skill. Ele tem um life X, tá? E ele toma de torre. Então, tá vendo? Agora você não pode simplesmente fazer isso. Ele não explode. Você pode soltar numa torre só, que ela não vai conseguir matar. Mas mesmo assim, tá? Ele toma skill de torre, ele toma skill... ataque de torre, basicamente isso, tá? Bem, vamos dar uma olhada, vamos falar dos talentos. Então, no nível 1, o que, que ele tem? Agora, ele vê mais... aquele talento de ver longe, ele vê gente invisível e, passivamente, quando você revive, você anda mais rápido. Agora, o bribe dele não funciona normalmente. Ele... quando você mata um cara com o seu peixe, você vai ganhar um stack. Automático, pá! Ou seja, se você matar a primeira wave inteira com o seu peixe, você já ganha 7 stacks, por aí. Então, isso é muito top. Tá, tipo, muito top. Olha isso aqui. Olha isso aqui. Vou mostrar pra vocês o que é isso. A gente tem que resetar os talentos. Olha só. Então, tipo, soltei aqui, tá? A gente vai soltar aqui. Olha lá. 5 stacks. Tá? Ah, não. Eu já tinha 4. Vamos. Pera. Vamos lá. Vamos lá. Você chega aqui. Pá. Tá vendo? Já pegou um negocinho. Tá vendo que nice? Bacana, né? Então, assim, você tem que matar com o peixe. E ele tem um outro talento, que esse é, tipo, super da hora, que você coloca ovo de mentira. O que acontece? Aqui, quando você revive, você fica invisível, ok? Começa por aí. Quando você revive no ovo, você revive invisível. Digamos que eu coloque meu ovo aqui. Mas... eu falo também... e se tiver um ovo aqui? Olha lá, fake egg, tá vendo? Olha lá. Essa é a melhor parte, velho. Tem um Merc dando uma linguinha. Olha só. Olha isso. Tá? Você pode ter 3 ovos fakes. Tá? Para as pessoas, tipo... caralho, cadê o Merc? Ele tem talentos de... pra aumentar a armadura pro peixe. Ele tem talento da slime. Eu vou falar algumas coisas. Eu vou mostrar algumas coisas pra vocês aqui, ok? Então... eu vou colocar esse talento da slime, que aumenta o dano, depois que eu der 15, batem 15 heróis com slime. Depois aumenta o slow. Esse aqui, toda vez que eu bato num herói que tiver... quando eu bater num herói, ele vai tomar um dano adicional, vai estacar 5 vezes e dá slow em 50%. Eu não vou ligar pra isso aqui agora, mas eu vou pegar isso aqui. Eu vou pegar, atacando o herói, dá 75 de armadura, tá? E... a cada terceiro ataque contra uma pessoa, vai dar uma slime embaixo. E aí, esse é o negócio. Vai reduzir o cooldown da slime de 4 para 2 segundos. E eu vou completar aquela quest. Olha o que vai acontecer com o Arthas. Tá? Só enquanto tá carregando, o último talento da marcha do Murloc, agora você clica e você fica de... até... alguém te parar, entendeu? Ou você quiser. Tipo, sai muito. Mas vamos lá. Olha o Arthas. Olha isso. Tipo, o nego não anda. O nego não anda. Tá? Ele não anda. E ele toma muito dano. Se você pegar aqui no dummy, olha isso aqui. P.
Pega depois o herói de DPS pra você ver o quanto de dano o outro herói dá. Isso aqui é muito, muito dano, tá? Então, assim, eu sei que eles quiseram buffar o Merc, mas o bicho tá treta. E outra coisa, tá? Eu quero falar de outra coisa que o Merc pode fazer. Aqui tanto faz, tá? Eu vou pegar esse aqui que aumenta o dano, tudo bem. Aí eu vou pegar isso aqui. É esse aqui? Não. Ó, quando eu reviver no meu ovo, ok? Eu vou ganhar um 100% do meu life em shield. Então tá vendo que eu tenho 1669 de vida? Se eu morrer, eu vou ter 1669 de vida e 1669 de shield. Ok? Beleza. Aqui, o peixe, quando ele explode, dá 10% de vida em 5 segundos. É um poison de 10% de vida. É um blood for blood de poison, a espadinha. Só que aí ele tem um novo talento no level 20. Chama Big Tuna Kahuna. Ele dobra a vida que ele tem, só que ele dobra o respawn do ovo, ok? Sente só. Vamos lá. Vamos morrer aqui. Tá vendo que ele fica grandinho? Olha que da hora que ele fica grande. Mas calma lá. Eu vou colocar... Ó, o ovo tá lá. Eu vou mostrar pra vocês. Morri. Tá vendo? Aí vai pra 16 segundos o respawn. Ok? Respawn um pouco longo. Mas note o que acontece quando você aparece. O Merc tem 6.674 de vida. Eu posso apanhar o dia inteiro. Isso aqui é muito da hora. Mas tipo, muito da hora, tá? E agora eu vou mostrar pra vocês o outro talento, que é o que mudou. É esse aqui. Posso deixar aqui. Eu vou pra cozinha, volto. Ele ainda pode me matar, tá vendo? Ele não sabe o que fazer. Tá vendo? Isso aqui é a maior coisa de zone do Gizmo. Olha isso aqui. É tipo a maior ferramenta de zone da história do Heroes of the Storm. Vai morrer, ó. Ele não sabe o que vai acontecer, mas vai morrer. Ok? Então, assim... isso é muito da hora, tá? E detalhe, tá vendo que quando eu cancelei, o cooldown tava rodando. Enquanto eu estou dando a marcha, o cooldown está rodando. Então, se em algum momento da minha vida eu ficar 80 segundos rodando, eu posso soltar de novo. Então, assim, pra quem gostava do Merc como eu, ele ficou muito, muito da hora. Mas, tipo, muito da hora. O único problema... Vamos colocar como problema, é que o respawn dele agora é 8 segundos. Então, em mecânicas como o tipo tributo, não vai dar mais pra ele ficar enrolando, ficar se matando pra cancelar o tributo, tá? Antes até que dava pra fazer isso. Agora, não dá. Só você sozinho, não dá. Mas, como você tem mais vida, agora você não morre tão fácil e tem outros talentos que você também pode fazer assim. Então, assim, sucesso. A Blizzard, acho que, acredito que ela tenha acertado, só não sei esse negócio do dano aqui. Que eu achei um... Eu achei um pouco OP, tá? Então é isso. Gente, os outros são mudanças relativamente pequenas. O Greymane mudou o ultimate e tal. A gente pode até falar isso depois na stream, ok? Mas pelo vídeo é só. Pessoas, amo todos do fundo do meu coração. Não se esqueçam, no Patreon aqui embaixo, só as pessoas do Patreon têm aula especial e tem vídeos especiais pra elas falando. Eu coloco agora vídeo no Patreon. De cada uma das aulas que eu faço pra ver se ajuda uma outra pessoa. Então, se vocês quiserem aqui embaixo, não se esqueçam, tem toda segunda-feira sorteio na Twitch, tá? A gente tá na Twitch vários dias, não esquece de colocar um negocinho pra avisar quando a gente tá online, que a gente tá jogando Conan, World of Warcraft, Heroes of the Storm em outros horários, várias coisas. Então, não se esqueçam de colocar aqui embaixo a notificação, ok? Então, é isso. Até mais. Valeu!